É muito bacana. Não esqueci, não. Muito bom, pessoal. Eu, inclusive, eu tinha mandado tirar xerox, igualzinho, porque eu não queria resumir muito a mensagem, porque tirava a beleza do pista, né? Sim. Achei que era muito bonito. Mas mesmo assim, eu resumi algumas coisas, escrevi do meu jeito aqui, vou falar do meu jeito. Isso, tá? Vou ler um pouco, falar um pouco, tá? Começar daqui a tempo, nesse pensamento. Bom, em primeiro lugar, devemos lembrar que a uniação divina é a nossa ação individual. Os nossos encontros não são para que ensinemos a verdade para os outros, porque somente existe Deus. E os nossos encontros nada mais são que a auto-revelação divina, ou seja, Deus se revelando como orador e como ouvinte. Você já é a verdade assim como já está aqui e agora. Você já está acima do bem e do mal. Normalmente, quando alguém entra em contato com ensinamentos místicos, surge a ideia de que necessitamos transcender o mundo, em que tanto bem como mal parecem operar. Veja outra colocação da mente ilusória, que acredita ao ser humano, ao homem, o dom de iluminar. Na verdade, existe somente Deus, e você, assim como já está acima do bem e do mal. O mundo do bem e do mal é inexistente. Como? Como que alguém poderia transcender algo que não existe? Só mesmo um sonho, né, alguém poderia transcender. Para a mente divina, o mundo visível é ilusão. Jamais devemos considerar algo a partir de algo ilusório. Mas, infelizmente, esse erro tem sido tão cometido até mesmo por autores de literatura espiritual. Assim, eles enfatizam: devemos transcender o mundo visível, transcender o bem e o mal, mas a verdade libertadora não depende de nada disso. E muito menos de qualquer ação humana, no sentido de transcender algo que não existe. Se analisarmos por que encontramos tantas complicações no estudo e explanação sobre assuntos da verdade, é o seguinte: a pessoa, ela não admite que já é o próprio Deus, e ela prefere ficar rodeando em torno dessa verdade, sabe? Normalmente elas acham, eu coloquei algumas coisas mais, elas preferem rodear em torno dessa verdade porque elas têm medo de falar que é o próprio Deus, sabe? Elas acreditam assim, que Deus é seu mestre, é seu irmão mais velho, seu superior, seu pai, tudo pode ser, mas de menos ela aceita assim de forma plena, ela não fica... Fica difícil para ela aceitar assim, porque ela não está preparada para isso, sei lá. Desse modo, foram criados e foram divulgando os deveres humanos relativos à iluminação. Então dizem que devemos conquistar a verdade, devemos transcender o bem e o mal, devemos despertar espiritualmente, devemos e deveres e deveres. Então, veja só, quem poderia, como é que se pode conciliar tanta obrigação com a verdade absoluta de que somente existe Deus e que somente existe o agora? Já que o mundo visível, reconhecido pela mente inexistente, é uma ilusão, o suposto ego humano não poderia, de forma alguma, transcender o mundo visível, porque não existe fora da ilusão. O ser que somos é Deus, e nunca estivemos no mundo tridimensional. Por isso, o mundo visível não pode servir de base para a avaliação de conhecimento da verdade. Eu coloquei entre aspas aqui. Nós não podemos confundir em hipótese nenhuma alguma o conhecimento da verdade com o grau de demonstração visível desse suprimento, né? Dos seus suprimentos. Por exemplo, né? De jeito nenhum nós não podemos aceitar que uma pessoa pode demonstrar saúde, a outra pode demonstrar verdade, graças à conscientização de princípios espirituais. Porque esse tipo de argumentação só leva a pessoa a falsas conclusões de que existe esse mundo inexistente do jeito que a gente vê, de cada visitante. Tá? O que pensa que é do jeito que a gente vê. E ainda por cima, a aceitação de que a verdade é as melhorias na vida
traz em si o errôneo conceito de que há algo para ser melhorado. O nosso eu divino já sabe disso. O eu divino de todo mundo já sabe disso. Mas a mente ilusória sempre tem suas dúvidas. Isso é natural, porque somos o eu que cada um de é Deus, né? E o resto é aparência, o ego é aparência, tudo é aparência. Porque somente existe Deus sendo cada um de nós. E nós não podemos acreditar que esse universo é conforme o nosso conceito humano, tridimensional. Não nos interessa, isso é muito importante isso, não nos interessa se o mundo visível atual está ou não harmonioso, se ele está ou não melhorando, piorando, se ele nos mostra um ser que nasce, um ser que morre. Para nós o que importa é que não tem realidade alguma no mundo visível. O mundo visível não é nada. Porque o universo único é Deus, é espiritual. A perfeição infinita missional está sempre presente aqui e agora. Ninguém jamais nasceu, ninguém jamais morreu, ninguém jamais adoeceu. Há somente Deus. A percepção da onipresença divina desfaz a crença de que existe o ser humano para transcender o mundo visível e seus conceitos de bem e mal. Porque você, assim como já é um ser transcendental. Vou continuar falando sobre meditação. Normalmente as pessoas que fazem meditação, elas reclamam de não ter percebido nada, não ter sentido, né? Fica perguntando, como é que faz meditação, como meditar, como devemos meditar, né? É um tema muito amplo, mas podemos adiantar alguns pontos muito importantes. Primeiramente, devemos meditar aceitando incondicionalmente o princípio espiritual da existência única de Deus. Já somos Deus, assim como já somos, eu sou de cada um. Porque não trabalhamos com aparência e não meditamos para conscientizar esse fato, mas para perceber. Às vezes a pessoa pode pensar assim, mas perceber e conscientizar é a mesma coisa. Mas não é a mesma coisa, é diferente. Conscientizar está ligado, conscientização humana está ligada a algo da mente humana. E perceber é algo intrínseco à nossa percepção espiritual, a nossa consciência divina. Perceber. E depois não dependemos de conscientização humana para perceber que a nossa identidade é Deus, porque partimos do absoluto e descartamos totalmente as aparências desse mundo visível. Assim mesmo como já somos Deus, e já estamos percebendo essa realidade, a totalidade da nossa mente já está percebendo a realidade, pois é mente divina. A mente inexistente não percebe isso, é o puro nada. E essa verdade vale aqui, agora, para todos, sem exceção. Normalmente, as pessoas habituadas a julgar pelas aparências, a partir do conceito de mundo visível, acham que essa afirmação é uma afirmação absurda, é mentirosa, né? Mas o princípio espiritual absoluto nos diz que você, assim como já é Deus. E isso se aplica de forma universal, aqui e agora. Nós percebemos que estamos vivos e nunca percebemos que algo em nossa vida esteja aumentando ou diminuindo. As supostas crianças, adultos, idosos percebem que têm vida, que estão vivos, né? E acreditam que estão adquirindo conhecimento neste mundo, mas ao mesmo tempo eles percebem que nada altera a própria vida, essa vida que é imutável, a vida que é Deus, que constitui eu que eu sou. Um idoso tem a mesma vida que tem uma criança, porque é a vida eterna, né? Ninguém jamais morreu, ninguém jamais adoeceu, ninguém jamais se curou, porque é somente Deus, não tem nem cabimento de das coisas. A percepção da onipresença divina desfaz a crença de que existe um ser humano para transcender o mundo visível e seus conceitos de bem e mal. Você, assim como já é um ser transcendental. Ai, deixa eu voltar.